de bexiga! Galinha que cacareja! Mais um de bexiga artes pra você! Vocês vão precisar de potinho de Danone, agulha, vela e um pedacinho de linha. Vocês vão furar o potinho de Danone bem no centro, com a agulha, assim, ó, desse jeitinho. Agora é colocar a linha dentro do furinho com a ajuda da agulha. Dar 3 nozinhos na ponta da linha para a linha não escapar pelo furinho, para ficar bem firme quando puxar. Agora é só passar a vela algumas vezes na linha e pronto! Olha só a nossa galinha já cacarejando! O som da nossa galinha já está pronto. Agora nós precisamos fazer a nossa galinha de bexiga. Nós vamos precisar agora de uma bexiga, de um papel sulfite, ó. Já pintei de um lado para ficar a crista dele, ó. Só pintar de canetinha, caneta, qualquer coisa vermelha. Olha, tudo vermelho. Então vamos precisar disso e vamos precisar também de um biquinho, né? E uma caneta também. Vamos precisar de uma caneta para fazer os olhinhos. Encher a bexiga. Vamos pegar uma fita dupla face para colocar na crista aqui, ó. Viram só? Já temos uma crista. Vamos tirar a fita dupla face do biquinho. Olha lá, turminha, como que já está a nossa galinha. Já tem crista, já tem bico. Ó, papá, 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 papá. E agora falta os olhinhos dela, né? Vamos colocar os olhinhos nessa galinha aí. Outro olhinho aqui. Macho dá pra ficar assim. Fêmea, menininha, vamos fazer uns cílios nela. Será que eu vou conseguir fazer uns cílios bonitos? Agora tá ficando bonitinha essa galinha. Olha só! Então vamos grudar tudo agora? Vamos lá. Olha só, turminha! Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Viram só, turminha, como a nossa galinha faz um super som com um potinho de danoninho e uma linha amarrada e